tem jogão no estádio Almeidão. Vamos lotar o Almeidão, gente. Vamos deixar o Almeidão lotado. Isso mesmo. Botafogo da Paraíba entra em campo contra o Botafogo de Ribeirão Preto pela primeira partida das oitavas de final, das quartas de final do Campeonato Brasileiro da Série C. O Belo está a dois jogos do acesso à segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Daniel Lustosa, ele tem mais detalhes dos preparativos do Belo para esta grande partida. Domingo, na tela, vai! Foi debaixo de muito sol que o Botafogo seguiu a preparação para as quartas de final da Série C do Campeonato Brasileiro. O Botafogo da Paraíba enfrenta o Botafogo de Ribeirão Preto às 7 horas da noite no próximo domingo. É a primeira partida das quartas de final que vai decidir qual dos dois times vai garantir uma vaga na Série B do ano que vem. Os ingressos para a primeira partida, que vai acontecer aqui em João Pessoa, já estão sendo vendidos nas lojas do Botafogo em Tambaú e também aqui na Maravilha do Contorno. Os preços são os seguintes: arquibancada sol R$30, arquibancada sombra R$50 e cadeiras R$100. Daniel Lustosa para a TV Tambaú. Aí já explora o torcedor, né? Começa o campeonato todo e o cara pagando 10 e 20. Aí o camarada chega e vai explorar o torcedor desse jeito. Aí já lasca o torcedor, mas vamos fazer tudo para lotar o Almeidão no próximo domingo, 7 da noite. 7h37 agora, eu vou dar um tapa na beleza e volto.